Nós não estamos satisfeitos com o resultado e muito menos com a exibição. Nós temos que, quando nos dão a iniciativa, posso dar um exemplo, por exemplo, pontapé de baliza e o Nacional baixava as linhas, nós temos que ser mais capazes. Temos que. Nossa principal arma é jogar por fora, acelerar o jogo por fora, e estávamos a abusar do jogo interior, a perder muitas bolas, um jogo muito direto, vertical, onde os centrais e o Tyson normalmente resolviam esse tipo de situações. Nas poucas vezes que saímos por fora, criamos perigo, mas temos que. Nós defendemos bem, é uma imagem de marca que nós temos, e saímos muito bem em transição. Agora cabe-nos a nós ter também a capacidade de, quando nos dão a iniciativa, e foi uma boa estratégia do Nacional, ter mais capacidade com bola. E temos que crescer nesse sentido. Portanto, saio insatisfeito com a exibição. A verdade é que depois, nos últimos minutos, o Nacional ainda teve ali algumas transições que podia ter feito o golo. Nós, muito, muito com o coração e pouca cabeça, porque o objetivo, mesmo com a entrada do Pablo e do Arango, era servi-los bem, atrair por fora, jogar por fora e sermos muito mais objetivos e criteriosos no último terço. Não conseguimos. Portanto, foi um dia, foi um ponto, salva-se um ponto, ajusta-se aquilo que foi feito. Não foi um jogo muito bonito, não foi um jogo bem jogado, foi um jogo, olha, intenso, equilibrado, praticamente em tudo, e onde, sinceramente, faltou-nos aquela imagem de marca que nós costumamos ter, mais intensidade, mais agressividade, mesmo quando as coisas não correm bem. E é isso que me deixou mais insatisfeito, porque a bola às vezes pode ressaltar, posso decidir mal, posso não ter muitas linhas de passe. Agora, uma coisa que nós nos agarramos muito é a intensidade que metemos no jogo. E hoje deixamos um pouco as coisas andar. Fizemos o golo primeiro. Sentimos todos uma esperança de fazer, a partir daí, não digo o melhor jogo, mas acima de tudo mais confiança. Estamos mais confiança em todos. E o Nacional respondeu com um golo fabuloso. E depois o jogo acabou por ficar um pouco muito coração da nossa parte, e transições por parte do Nacional, e perigosas. E acho que é o resumo do jogo, é este. Sabe que às vezes o querer ganhar, e tanto é que acabamos com três pontas de lança em campo. Mas às vezes o querer ganhar também temos que olhar para tudo. E a verdade é que o Penha, nas transições defensivas, não é tão forte como o Bruno e como o Hélder. E o querer ganhar à força toda também poderíamos correr riscos nas transições. Acabaram por acontecer na mesma. Mas a ideia foi mesmo essa: manter o Hélder e o Bruno para dar segurança, principalmente nas transições ofensivas do Nacional, e sermos muito mais criteriosos a jogar por fora, porque tanto o Pablo como o Arango iam ser um forte apoio ao Tó. Acabamos por não ter esse critério. Continuamos a insistir muito por dentro e bolas verticais, e isso facilitou a vida ao Nacional. Baixou e bem o bloco, segundas bolas, e depois saíam em transição. As segundas bolas têm a ver com duas coisas, muito, na minha opinião, muito simples. Parece simples no futebol. Às vezes nós olhamos para as segundas bolas como se fosse um sinónimo de agressividade. Mas, na minha opinião, tem dois. Tem posicionamento e agressividade. E quando nós falhamos numa ou noutra, o posicionamento, não tenho problemas em dizer, só analisando o jogo com calma e a frio é que poderemos analisar e refletir melhor sobre o posicionamento dos jogadores. Agora, na agressividade e nos duelos individuais, o Nacional foi mais forte. E, portanto, logo aí também mostra o porquê de não termos mais bolas no meio-campo defensivo do Nacional, no nosso meio-campo ofensivo.